Olá, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos ao canal Rose Sabino Crochê. Se você ainda não é inscrito, se inscreva, ative o sininho para estar recebendo todas as notificações e não perder nada aqui do canal. Deixe também o seu joinha, compartilhe o vídeo para chegar a mais pessoas, tá bom? E eu também estou no Instagram como Rose Sabino Crochê. Vou deixar na descrição do vídeo o link do Instagram, do Facebook, tá bom? E hoje nós vamos fazer esse suplá modelo coração. Eu já fiz o passo a passo do porta-copo, que é esse daqui, que vai estar, que já está disponível. Vou deixar aqui também na descrição do vídeo para vocês o passo a passo dele, para vocês também estarem fazendo, tá? Fiz ele no verde e também no rosa, tá vendo? Esse é o rosa quartzo, tá? Se você quiser usar ele, é o fio amigurumi também. Bom, vou deixar aqui de ladinho. Para fazer esse modelo aqui, eu vou usar também o amigurumi. Esse daqui é a cor Tiffany. A cor Tiffany 5669, tá? Ó, 5669. Eu vou estar usando esse amigurumi aqui. Eu já fiz o porta-copo com ele, tá? E com ele nós vamos conseguir fazer a peça completa mais o porta-copo. Ó, porta-copo já está feito e agora nós iremos fazer o suplá, tá bom? Então com o amigurumi você consegue fazer o suplá e o porta-copo. Para fazer ele nós vamos usar uma agulha 3 mm, tá? Ó, uma agulha 3 mm. Às vezes em algum outro trabalho eu uso a agulha 2,5, mas eu uso mais a 3 mm, tá bom? Fica melhor para o meu ponto, mas se para o seu ficar melhor a agulha 2,5, você usa a agulha 2,5, tá? Uma agulha de tapeceiro para arremate, uma cola para a gente estar colando o nosso fio, uma tesourinha. E ele ficou medindo, olha só, ele ficou medindo 45 centímetros. Deixa eu trazer mais perto aqui, ó, 45 centímetros, tá? Assim, ó, 45 centímetros. E assim ele ficou medindo 30 centímetros. Ó, 30 centímetros. Quase 31, tá? Essa medida eu fiz ele com 56 correntinhas. Com 46 correntinhas, eu achei que ele tava ficando muito pequeno, tá? Então eu desmanchei e fiz com 56 correntinhas, tá bom? E aí, se você quiser fazer ele menor, você pode fazer com 46 correntinhas, com 36 correntinhas. E aí fica ao seu gosto, o tamanho que você prefere. Eu achei que ficou um tamanho muito bom, acomoda muito bem os pratos. Se são aqueles pratos grandes, fica ótimo. Dá para pôr os talheres, né? E ficou um tamanho bom. Mas aí, se você quiser um pouco menor, você também pode diminuir carreiras aqui, né? Pode diminuir aqui antes de fazer o bico, você diminui carreiras também, tá bom? E aí vamos agora ao nosso passo a passo. Vamos ao passo a passo. E aí eu tirei ele do plástico, tá? Mas geralmente eu não tiro. O que que eu vou fazer aqui? Eu vou pegar esse fio que tá lá no meio, tá? E aí eu acho melhor para usar. Se eu não consigo, ó, eu aperto bem aqui. Como eu já tinha tirado para fazer o porta-copo, então o meu já tá aqui, ó. Você vai aperta um pouquinho aqui, vem com a agulha procurando aqui dentro, ou com seu dedo mesmo procurando aqui dentro, e pega esse fio que fica lá dentro, tá? E aí agora a gente vai fazer aqui 56 correntinhas, ó. Quando eu vou fazer correntinhas, eu pego aqui, ó, no dedo, venho com a agulha aqui embaixo, giro. Seguro aqui, ó, um pouquinho e faço a minha primeira laçada, tá? Mas também você pode fazer assim, ó. Gira no dedo, tira, vem aqui, ó, e dá uma laçadinha também, tá vendo? Ó, novamente. Giro no meu dedo, seguro aqui, solto. Trago a linha aqui, ó. Trago a linha aqui por trás aqui do meu elozinho que eu fiz aqui, ó. Pego aqui com o meu dedo mesmo, ó, e faço uma laçadinha. Tá? E aí você fecha um pouquinho, vem aqui com a agulha e começa a fazer as correntinhas, ou então da forma que eu
eu faço, né? Que eu aprendi a fazer assim, então eu só faço assim mesmo. Ó, eu ergo um pouquinho aqui, venho com a agulha embaixo. Deixa eu ir mais aqui, ó. Venho com a agulha aqui, ó. Giro. Fiz esse giro, ó. Com esse dedo eu ajudo aqui, ó. Prendo aqui. E faço a minha primeira laçadinha aqui, ó. Tá vendo? E aí, agora, o que que vamos fazer? Vamos fazer aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 41, 42, 43, 44, 45, 46. Se você quiser fazer com esse tamanho de 46 correntinhas, também dá certo, só que ele vai ficar bem menor, tá? 46, 47, 48, 49, 50. 51, 52, 53, 54, 55 e 56 correntinhas. Temos aqui as nossas 56 correntinhas, ó. Agora, o que que vamos fazer? Nós precisamos aqui dividir o meio. Então, nós vamos ficar com 28 correntinhas de um lado e 28 correntinhas de outro, certo? Aqui, ó, vamos fazer assim. Nessa primeira correntinha aqui, ó, essa primeira correntinha, nós vamos subir aqui, ó, uma, duas, três correntinhas. Nessa primeira correntinha, nós vamos vir aqui dentro dela e vamos fazer aqui seis pontos altos. Contando com esse primeiro aqui, nós vamos ficar com sete pontos altos. Então, aqui nós temos três, quatro, cinco e seis, ó. Aqui nós já estamos com sete pontos altos aqui dentro, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ó, mais um. Então, são sete, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete pontos altos aqui dentro. Agora, nós vamos fazer aqui, ó. Em cada correntinha dessa daqui, nós vamos fazer um ponto alto até completar o total de 27 correntinhas trabalhadas. Essa correntinha aqui que fizemos os grupinhos de pontos altos é a correntinha de número 28, né? Então, agora nós vamos fazer aqui, ó. Um, tá? Dois, ó. Pegando na primeira alcinha da correntinha, tá? Ó, aqui, ó. Temos a primeira alcinha. Vamos pegar sempre na alcinha, na primeira alcinha, deixando a outra, porque a outra nós iremos trabalhar na próxima volta, tá? E aqui você vai completar um total de 27 pontos altos, tá? Quando eu fizer os meus 27 pontos altos, eu volto. Ó, fiz os meus 27 pontos altos aqui. Aí agora aqui, ó, no ponto de número 27, nós vamos fazer junto dele, ó, na mesma correntinha aqui, ó. Vamos em dentro da correntinha, ó, na mesma correntinha. Vou fazer aqui um ponto alto. Venho na mesma correntinha, junto desses dois pontos que já fizemos, vamos fazer mais um ponto alto. Então, aqui nós iremos ficar assim, ó, na mesma correntinha com três pontos altos juntos. Vamos fazer aqui uma, duas correntinhas, venho na mesma correntinha, vou fazer três pontos altos aqui dentro. Tenho aqui, ó, três pontos altos dessa forma. Aqui, ó, tá? Três pontos altos de um lado, três pontos altos do outro. E aí agora, o ponto alto de número 27, o primeiro, ele já está aqui dentro, ó. Então, agora nós vamos vir aqui e vamos trabalhar 26 pontos altos aqui, tá? Porque o primeiro ponto alto dos 27, nós já fizemos ele aqui dentro, ó. É o primeiro, que aqui é o primeiro desses pontos aqui. E aqui nós fizemos o primeiro,
E vamos vir contando agora. Aqui tem o 27, agora nós vamos fazer 26, tá? Até chegar do outro lado, porque o ponto de número 27 nós já fizemos. Então, vamos contar 1, 2, 3, 4. Ó, com o ponto de número 27 que tá aqui dentro, nós vamos contar 1, 2, 3, 4, 5, 6. E assim você vai fazer até completar aqui. Se você achar melhor contar já daqui do primeiro que tá aqui dentro de 27, você completa, faz contando 27 até chegar aqui, tá bom? Ó, já fiz aqui os meus 26 pontos, porque eu já tinha feito o ponto aqui dentro de número 7, né? Olha só, então ficamos contando com esse primeiro ponto aqui desse leque que fizemos aqui dentro. Nós iremos contar mais 26 para ficar com 27 pontos. Vai sobrar aqui duas correntinhas, não tem problema nenhum, tá? Vamos vir aqui, ó, laçada na agulha. Venho aqui dentro, nessa correntinha, do lado do ponto alto aqui, ó. Essa aqui a gente deixa, tá? Vamos vir aqui do lado e vamos fazer nossos 7 pontos altos aqui, ó. Já tenho 2, 3. Quatro, deixa eu tirar aqui essa correntinha aqui, virar ela aqui para trás, que tá atrapalhando. Uma, duas, três, quatro, quatro, cinco, seis, sete, tá? Temos aqui nossos 7 pontos altos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Aqui depois é só você pegar a agulha, vir tirando aqui e soltar essa correntinha, tá? Pra fazer o arremate. E aí, aqui, ó, temos os 7 pontos altos, né? Ó, pode ver que eles estão aqui dentro do ponto da correntinha aqui. Vamos vir aqui agora, ó, trabalhar aqui nesse ponto alto aqui, ó, que inicia as correntinhas, os outros pontos altos, perdão. Vamos fazer um ponto alto. No próximo ponto alto. Então, aqui nós vamos trabalhar ponto alto sobre ponto alto. Então, desse lado, nós iremos fazer dessa forma, ó. Aqui, ponto alto sobre ponto alto. Eita, escapando aqui. Sempre assim, ó, tá? Até chegar lá no final. A hora que você chegar aqui, ó, no ponto alto de número 26, eu volto, tá? Aqui, ó, fiz os 26 pontos altos desse lado, ó, chegando aqui no último ponto. Nesse espacinho aqui onde fizemos o leque, ó, pra formar o coração, nós vamos fazer assim, ó, laçada na agulha, venho aqui dentro. Vou fazer um ponto alto e vou segurar ele na agulha sem fechar. Venho aqui novamente, ó, vou fazer mais um. Seguro aqui, ó, na agulha, vou sem fechar, ó. Já tenho aqui três laçadas, ó. Laçada novamente. Venho aqui mais uma vez, tiro só a primeira laçadinha, ó. Vou ficar com três meios pontos altos aqui dentro, sem fechar eles, tá? Agora eu venho, ó, laçada, fecho os três juntos aqui, ó. Fecho aqui os três juntos. Não vou fechar com um ponto baixo aqui, tá? Fechei assim, ó. Venho aqui, direto aqui, nesse ponto alto aqui, ó, onde temos os 26 pontos altos aqui, bem nele aqui, ó, vamos fazer um ponto alto. Ficando assim. Agora aqui nós vamos trabalhar ponto alto sobre ponto alto, fazendo nossos 26 pontos altos desse lado, tá? Então aqui vamos trabalhando assim, ó, dessa forma. Até chegar aqui no último ponto alto aqui, ó. Chegando aqui, eu volto novamente, tá? Então, é dessa forma. Ó, cheguei aqui, fechei toda a carreira aqui, ó. Cheguei aqui no último ponto, fiz o meu último ponto. Aí, agora, nós vamos vir aqui, ó, pro primeiro ponto alto do grupinho de 7 pontos altos aqui, ó. Eu vou contar uma, duas, na terceira correntinha aqui, eu vou fazer um ponto baixíssimo. Aqui eu vou subir uma, duas, três correntinhas. Laçada na agulha, venho aqui, ó, para o próximo ponto. Vou fazer um ponto alto. No mesmo espaço eu faço um ponto alto.
Venho para o próximo ponto, vou fazer um ponto alto. No mesmo espaço, vou fazer um ponto alto. Então, aqui, ó, o primeiro ponto, ele é sozinho, mas os próximos pontos, nós vamos fazer com o aumento. Então, aqui, ó, já temos dois pontos altos e um aumento. Três pontos e um aumento, ó. No quarto ponto, um ponto alto e um aumento. No ponto de número 5, um ponto alto e um aumento. Então, aqui nós já temos 1, 2, 3, 4, 5. No ponto de número 6, vamos fazer um aumento. Então, aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontos altos, todos eles com um aumento. Então, aqui nós temos um total de 2, 4, 6, 8, 10, 12 pontos altos aqui, tá? No último ponto aqui, ó, onde separa os pontos altos dos grupinhos, nós iremos fazer aqui um ponto alto. Então, temos aqui um ponto alto sozinho. Vamos fazer uma correntinha, vamos pular um ponto, vamos vir para o próximo e vamos fazer um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto de base, venho no próximo e faço um ponto alto. Venho para o próximo, faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto de base, venho para o próximo e faço um ponto alto. Para o próximo, faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto de base. Pulo um ponto de base, venho para o próximo, faço um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Ficando assim. Então, aqui você vai fazer dessa forma: dois pontos altos, um em cada ponto de base, pula um ponto de base, faz uma correntinha e vem fazendo o próximo até chegar aqui. Chegando aqui no último grupinho que você fizer, eu volto novamente, tá? Ó, cheguei aqui no final, sobrou um ponto de base, mas não tem problema, é assim mesmo, tá? Desse lado também nós vamos deixar um ponto de base. Então, aqui nós vamos fazer uma correntinha. Venho aqui dentro desse espaço de duas correntinhas, vou fazer aqui um, dois pontos altos. Vou fazer aqui duas correntinhas, volto no mesmo espaço, faço mais dois pontos altos aqui. Formando assim um leque. Agora eu venho uma correntinha, venho aqui, ó, para o próximo ponto, vou fazer um ponto alto. Próximo ponto, um ponto alto. Repare que nesse último também não trabalhamos, tá? Desse lado nós ficamos com um total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pontos, 9 grupinhos de dois pontos altos, todos separados por uma correntinha. Tá? Então, aqui nós vamos fazendo novamente, ó, já tem os dois pontos, a correntinha, pulo um ponto de base e venho para o próximo. No próximo, um ponto alto, uma correntinha, pulo um ponto de base e venho para o próximo. E faço aqui mais um ponto alto, assim, ficando dessa forma até chegar aqui. Chegando aqui no último, eu volto. Fiz aqui a minha carreira, ó, até chegar aqui. Chegando aqui, ficou um ponto aqui, ó, sem fazer, e temos o ponto aqui onde vamos iniciar o nosso grupinho. Venho laçada na agulha, já fiz uma correntinha, pulo esse ponto, venho para o próximo e faço um ponto alto. Esse ponto alto aqui é o ponto alto que vai ficar sozinho, tá? Venho para o próximo ponto, vou fazer um ponto alto. Junto com esse ponto alto, eu faço um ponto alto de aumento. Venho para o próximo, faço um ponto alto. No mesmo espaço, faço um ponto alto de aumento. Venho para o próximo. Assim, eu vou fazer seis pontos altos, todos eles com um aumento. E então, iremos ficar com seis grupinhos de dois pontos altos juntos. Tá? Então, aqui, ó, vamos fazendo assim. Aqui, ó, já temos
Um, dois, três, quatro, cinco. Vamos fazer o último aqui. Cinco, seis. Temos os nossos grupinhos de seis pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Nesse próximo ponto aqui, vamos fazer um ponto alto. Uma correntinha. Pulo um ponto, venho para o próximo e trabalho um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto, venho para o próximo, faço um ponto alto. Assim, nós vamos trabalhar até chegar aqui. Chegando aqui no último ponto aqui, ó, eu volto com vocês, tá? É dessa forma. Uma correntinha, dois pontos altos, um ponto alto em cada ponto de base, pulo um ponto de base, dois pontos altos. E assim vem fazendo até chegar aqui no último ponto, tá? Cheguei aqui, ó. Aqui eu fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito grupinhos de dois pontos altos separados por uma correntinha. Agora aqui, nós vamos vir aqui, ó, temos o primeiro ponto, vamos pular ele, como vínhamos pulando sempre um ponto, tá? Só que aqui eu não vou fazer correntinha, então aqui a gente vem sem correntinha, já venho aqui nesse ponto, ó, pulei um, venho para o próximo, faço um ponto alto. Venho para o próximo, faço um ponto alto. Esse grupinho de dois pontos altos, ele fica aqui, ó, junto com esses três meios pontos altos que fechamos juntos. Vou fazer uma correntinha agora, venho para o próximo, faço, para o próximo não, perdão, pulo um, venho para o próximo e faço um ponto alto. No próximo, um ponto alto, uma correntinha, pulo um ponto de base, venho para o próximo, faço um ponto alto. No próximo ponto, eu faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo sempre um ponto de base, venho para o próximo ponto, faço um ponto alto. Aqui eu faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto de base, no próximo um ponto alto. Aqui nós iremos ficar com um total de oito pontos, oito grupinhos de dois pontos altos juntos, separados por uma correntinha. Todos eles separados por uma correntinha, tá? Pulando apenas um ponto de base. Até chegar no final. Então, aqui, ó, pulamos um ponto e vamos vir trabalhando assim até chegar no último grupinho. Pulei um ponto, ó. E assim eu finalizei aqui, ó. Aqui nós temos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pontos, oito grupinhos de dois pontos altos, separados por uma correntinha. Aqui no meio nós temos um ponto, um grupinho de dois pontos altos que não fizemos correntinhas, tá? E aqui nós temos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito também, tá? E aí aqui a gente vai fazer um ponto alto, uma correntinha, perdão. Venho no ponto alto que tínhamos deixado ele sozinho, vou fazer nele um ponto baixíssimo. Faço aqui um ponto baixíssimo. Aqui fizemos o ponto baixíssimo, vou subir aqui três correntinhas. Venho para o próximo ponto, vou fazer um ponto alto. Já temos aqui dois pontos altos. Vou fazer uma correntinha. Venho para o próximo ponto de base, vou fazer um ponto alto. No próximo ponto, um ponto alto, uma correntinha. Próximo ponto, um ponto alto. Sem correntinha, venho para o próximo ponto, um ponto alto. Então, aqui, ó, nós vamos ficar com dois pontos altos, um ponto alto em cada ponto de base e uma correntinha. Venho para o próximo sem pular nenhum ponto, tá? Ó, não pulo nenhum ponto. Venho para o próximo, faço um ponto alto. Venho para o próximo, faço mais um ponto alto. Então, aqui nós vamos ficar com um grupinho de dois pontos altos separados por uma correntinha. Mas não vamos pular nenhum ponto de base, tá? Vamos trabalhar todos os pontos de base, ó. Uma correntinha. Venho para o próximo ponto, faço um ponto alto. Venho para o próximo ponto, um ponto alto. Uma correntinha. Próximo ponto, um ponto alto.
Próximo ponto, um ponto alto. Faço uma correntinha. Venho para o próximo ponto, faço um ponto alto. E no próximo ponto, um ponto alto. Uma correntinha, ó. Sobrou aqui dois pontos. Então, vamos trabalhar aqui. Dois pontos altos. Agora, nós vamos vir trabalhar. Deixa eu só soltar aqui um pouco da minha linha. Agora, nós vamos trabalhar assim, ó. Uma correntinha. Venho para esse espaço de duas correntinhas, vou fazer aqui dois pontos altos. Ó, dessa forma. Uma correntinha, venho para o próximo ponto, dois pontos altos. Uma correntinha, próximo ponto, dois pontos altos. Uma correntinha, próximo ponto, dois pontos altos. Então, aqui, sempre nos espaços de uma correntinha, nós iremos fazer dois pontos altos separados por uma correntinha, tá? Fazendo assim até chegar aqui, nesse último aqui, aí eu volto novamente. Fiz aqui, ó, a minha carreira, e aqui, ó, aqui nós vamos ficar com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete grupinhos de dois pontos altos separados por uma correntinha, tá bom? E aí, aqui nós vamos fazer assim, ó, uma correntinha, venho dentro do leque aqui, vou fazer dois pontos altos. Duas correntinhas, venho novamente dentro do leque, faço mais dois pontos altos aqui. Uma correntinha, volto a trabalhar nessa lateral, dois pontos altos dentro do espaço de correntinha e uma correntinha de separação entre eles, ó. Dessa forma, assim, até fazer aqui a parte oval. E aí, aqui, vamos trabalhar aqui dois pontos altos, uma correntinha. Vamos trabalhar aqui a parte oval da mesma forma que fizemos desse lado aqui, tá? Da mesma forma, até chegar aqui, tá? Ó, aqui eu vim fazendo a lateral. Fiz aqui a parte oval igual fizemos aqui desse outro lado, ficando com um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos aqui, é que eu tinha contado com esse aqui, ó. Então, nós ficamos com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete aqui na parte oval. E aqui nós vamos fazer da mesma forma que fizemos aqui, ó. Vamos fazer uma correntinha, venho aqui. E vou trabalhando aqui dentro da correntinha, dois pontos altos, uma correntinha, venho para o próximo, dois pontos altos, uma correntinha. E aqui vamos fazendo pontos altos até chegar nesse ponto aqui, tá? Dois pontos altos separados por uma correntinha. Quando chegar aqui, eu volto. Fiz aqui, ó, todos os pontos. E aí, aqui é onde vamos começar a fazer, sem correntinha aqui no meio, para fechar, para continuar fazendo o formato de coração, tá? Então, aqui, ó, lembra que nós tínhamos feito aqui já sem nenhuma correntinha aqui. Então, o que que vamos fazer? Não vamos trabalhar aqui dentro, tá? Nós vamos fazer laçada na agulha, vamos vir para este próximo ponto aqui, ó. Vamos pular este, tá? E vamos vir direto neste, ó. Sem correntinha. Aqui, ó, vamos vir aqui dentro sem correntinha, ó. Vamos fazer um e dois. Uma correntinha, venho para o próximo, faço dois pontos altos. Uma correntinha, venho para o próximo e faço dois pontos altos. Então, aqui, ó, não fiz, trabalhamos aqui dentro. Viemos direto, sem correntinha, e fizemos já no próximo ponto, ó. Vai ficando assim, tá? Então, aqui vamos fazer uma correntinha. Faço aqui dois pontos altos. Uma correntinha, dois pontos altos aqui dentro. E aqui, ó, vamos fazendo assim. Dessa forma. Opa. E se você for trabalhar com um fio mais grosso, um fio 6,
né? Você pode estar fazendo, se você gostar dele um pouco menor, você pode estar fazendo 36 correntinhas, ele vai ficar um tamanho de suplá ótimo, tamanho certo, né? Um tamanho bom para suplá, tá? E se você quiser fazer com fio 4 e você quiser ele um pouquinho maior também, tamanho de suplá, você faz ele com 46 correntinhas que vai dar o tamanho ideal, tá? Como aqui estamos trabalhando com fio amigurumi, com 56 correntinhas eu achei que ficou um tamanho ótimo, tá? Mas se você estiver fazendo com 46 correntinhas, é o mesmo passo a passo, não vai mudar nada, tá bom? Vim aqui, ó, uma correntinha, pulo um, dois, na terceira correntinha eu faço um ponto baixíssimo aqui. Fiz um ponto baixíssimo aqui, vou caminhar nesse próximo ponto, um ponto baixíssimo. Venho aqui dentro, onde tenho aqui o ponto, a correntinha, perdão. Vou fazer aqui dentro um ponto baixíssimo. Vou subir aqui uma, duas, três correntinhas. Venho no mesmo espaço, faço um ponto alto. Uma correntinha, venho para o próximo espaço de correntinha, onde separa os grupinhos de pontos altos aqui. Faço dois pontos altos. Uma correntinha, venho novamente dentro do mesmo espaço, faço dois pontos altos. Uma correntinha, venho para o próximo espaço, dois pontos altos. Uma correntinha, soltando aqui a linha, venho para o próximo espaço, faço dois pontos altos aqui. Uma correntinha. Venho aqui, faço dois pontos altos. Assim nós vamos trabalhar por toda a nossa lateral e na parte oval dessa forma. Aqui. Uma correntinha, dois pontos altos. Uma correntinha, dois pontos altos até chegar aqui, dessa forma. Fiz aqui, ó, a parte, a lateral aqui. Uma correntinha e aqui no leque nós vamos vir aqui, ó. Fiz a correntinha, venho aqui no leque e vou fazer um ponto alto. Mais um ponto alto, faço duas correntinhas. Venho novamente dentro do leque e vou fazer dois pontos altos, ó, formando mais um leque aqui. E agora nós vamos trabalhar a lateral da mesma forma. Dois pontos altos, uma correntinha. Até chegar aqui dessa forma, tá? Até chegar aqui nesse último aqui, ó. Cheguei aqui, ó, no último. Aí aqui nós vamos fazer uma correntinha. Vamos pular os dois pontos e vamos fazer aqui a nossa parte oval. E aqui nós vamos fazer igual fizemos do outro lado. Uma correntinha, dois pontos altos dentro do espaço de correntinha. Então aqui, ó. Dessa forma, aqui, uma correntinha, dois pontos altos dentro do espaço de correntinha, fazendo toda a parte oval, aqui essa parte lateral, até chegar aqui no último. Dois pontos altos e uma correntinha, tá? Dessa forma. Fiz aqui, ó. E aí, agora, nós vamos vir aqui, ó, direto nesse próximo espaço aqui. Esse do meio não vamos trabalhar. Sem correntinha de separação, venho aqui direto, ó, e faço um ponto alto. No mesmo espaço, um ponto alto, ó. Ficando dessa forma. Uma correntinha, venho para o próximo e vou trabalhar aqui dois pontos altos aqui. Faço dois pontos altos, uma correntinha e venho fazendo pontos altos novamente. Deixa eu só arrumar esse ponto, que ele ficou muito folgado, ó. E assim, em cada espaço de correntinha, dois pontos altos, tá? Aqui, ó. Vai ficando assim, até chegar aqui no último ponto. Ó, fiz aqui, ó, vai ficando assim essa parte aqui onde vamos fechando. E aí aqui, ó, cheguei no final, vou fazer uma correntinha,
Venho aqui no ponto alto aqui, ó. Vou contar uma, duas na terceira correntinha. Vou fazer aqui um ponto baixíssimo. Venho para o próximo ponto, faço um ponto baixíssimo. Venho no espaço de uma correntinha, vou fazer aqui um ponto baixíssimo. Vou subir aqui três correntinhas, venho dentro do espaço de uma correntinha e irei fazer aqui dentro três pontos altos aqui dentro. Ó, ficando assim. Uma correntinha, venho para o próximo espaço, vou fazer um, dois, três. Tenho aqui três pontos altos. Uma correntinha, venho para o próximo espaço, vou fazer três pontos altos. Que eu vou fazer dessa forma só na parte oval. Então, aqui, ó, onde temos a nossa parte oval, nós iremos trabalhar três pontos altos aqui. Tenho mais um. Aí, volto para o próximo, faço um, dois e três. Uma correntinha. Aqui, venho para o último grupinho da parte oval, ó. Faço três pontos altos aqui, ó. Aqui nós iremos ficar com um total de um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos altos, seis grupinhos de três pontos altos, tá? Venho para o próximo aqui, ó. Próximo ponto que já é da nossa parte reta aqui. Faço um ponto alto. Um ponto alto não, perdão, uma correntinha. Venho aqui dentro, trabalho dois pontos altos. Uma correntinha, venho para o próximo, dois pontos altos. Uma correntinha, venho para o próximo, dois pontos altos. E assim eu vou fazer até chegar aqui no último, chegando aqui eu volto. Cheguei aqui no último, aqui nessa lateral nós fizemos seis grupinhos de três pontos altos. Quando nós completarmos toda a volta que chegar aqui, ó, vamos fazer mais um aqui nesse último ponto aqui, que faz parte da lateral aqui, porque nós estamos caminhando o ponto baixíssimo aqui. Então, no que estamos caminhando, estamos vindo um pouco para frente. E aí, quando fizermos toda a lateral aqui, nós vamos fazer mais um grupinho de três pontos altos, tá? Então, aqui no total, nós não iremos ficar com seis, é com sete pontos altos aqui. Sete grupinhos de três pontos altos aqui, tá? Desse outro lado também. Então, aqui, ó, nós vamos vir fazer uma correntinha e fazer o nosso leque aqui. Dois pontos altos aqui dentro, duas correntinhas. Venho aqui no leque, faço mais um ponto alto, formando assim mais um leque. Uma correntinha e dentro do espaço de correntinha, vamos trabalhar aqui pontos altos, uma correntinha, vamos vir aqui dentro, vamos fazer um e dois pontos altos, uma correntinha, vamos vir aqui fazer novamente dois pontos altos. Assim nós vamos fazendo aqui até chegar aqui no último ponto, tá? Fiz aqui, ó, toda a minha parte reta, vamos vir aqui para a parte oval, ó, já tenho uma correntinha, venho para o próximo ponto, ó, aqui é o primeiro ponto da parte oval, ó. Venho para o primeiro ponto aqui, vou fazer três pontos altos no mesmo espaço. Uma correntinha, venho para o ponto, a correntinha aqui, faço três pontos altos aqui. Uma correntinha, venho aqui para o próximo espaço de correntinha, vou fazer aqui três correntinhas. Três correntinhas não, perdão, três pontos altos. Uma correntinha, venho para o próximo espaço, vou trabalhar aqui três pontos altos. Uma correntinha, venho novamente trabalhando aqui pontos altos, ó, fazendo os grupinhos de três pontos altos. E aqui nós vamos ficar com grupinhos de com sete grupinhos de três pontos altos, tá? Do outro lado também. Do outro lado nós ainda vamos fazer mais um grupinho lá. Para completar, ó, aqui vamos fazer nosso último grupinho aqui de três pontos altos. Então, aqui, ó, nós temos aqui um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete.
Agora, a partir de aqui, nós vamos trabalhar dois pontos altos e uma correntinha, tá? Dessa forma aqui, ó, temos um e dois. Então, aqui nós vamos trabalhar até chegar aqui novamente, tá? Fiz aqui, ó, até chegar aqui no meio onde estamos fazendo as diminuições. Então, aqui, ó, nós vamos vir direto sem correntinha, vamos pular esse, vamos vir aqui já para o próximo, ó. Aqui, ó, novamente, igual fizemos nas outras voltas, ó, vamos vir aqui para o próximo sem correntinha, vamos fazer dois pontos altos aqui, uma correntinha, vamos vir aqui fazendo dois pontos altos e uma correntinha, tá? Dessa forma até chegar aqui, ó, porque esse último aqui nós vamos fazer três pontos altos e esse aqui até aqui é dois, deixando o último aqui, tá? Cheguei aqui, ó, e aí aqui deixamos o último aqui sem fazer. Vamos fazer nele aqui, ó, um, dois, três pontos altos aqui e fazer uma correntinha e fechar aqui no na terceira correntinha com ponto baixíssimo aqui. Fiz isso aqui, ó. Vou fazer agora. Tô em cima do ponto alto aqui, ó. Vem para o próximo ponto. Vou fazer aqui um ponto baixíssimo. Vou subir aqui, ó. Três correntinhas. Volto no mesmo espaço e faço mais um ponto alto. Vou ficar com dois pontos altos no mesmo espaço. Uma correntinha. Venho para o espaço de correntinhas. Faço um ponto alto e novamente um ponto alto. Faço uma correntinha, venho para o próximo espaço aqui, ó. Próximo espaço não, perdão. Temos os três pontos altos. Vou pular aqui, ó. Um ponto. No segundo aqui, eu faço um ponto alto. No mesmo espaço, eu faço um ponto alto. Faço uma correntinha, venho dentro do espaço de correntinhas, vou fazer um ponto alto. Faço uma correntinha, venho aqui, ó, para o próximo, temos os três pontos altos, eu pulo um, venho para o próximo e faço um ponto alto. Uma correntinha, venho dentro do espaço de correntinhas e faço dois pontos altos. Uma correntinha, temos os três pontos altos, vou pular um ponto de base, no segundo ponto eu faço um ponto alto. E no mesmo espaço, um ponto alto. Uma correntinha, venho dentro do espaço de correntinhas, faço dois pontos altos. Uma correntinha, pulo o primeiro ponto de base, no segundo dos três pontos altos que temos aqui, faço um ponto alto. Uma correntinha, venho para o próximo ponto, para o próximo espaço de correntinha, dois pontos altos. Uma correntinha, temos o nosso último grupinho de pontos altos aqui, ó, três pontos altos. Pulo um, no próximo faço um ponto alto. Uma correntinha, venho para o espaço de correntinhas e vou trabalhar dois pontos altos aqui. Então, agora vai ser uma correntinha e dois pontos altos no espaço de correntinhas. Vamos trabalhar assim, dessa forma, até chegar lá no final. Dessa forma aqui, ó. Então, aqui na parte oval. Na parte oval é dessa forma. Nos três pontos altos, vamos fazer dois pontos altos no primeiro ponto de base. No espaço de correntinha, dois pontos altos. Correntinha, faço, pulo um ponto no próximo. Em cima dos três pontos altos, faço dois pontos altos. Assim eu vou fazendo, ó, por toda a volta até chegar aqui onde vamos começar os grupinhos só de dois pontos altos dentro do espaço de correntinha até chegar aqui. Cheguei aqui, ó, e aí aqui uma correntinha e vamos vir aqui fazer o nosso leque. Então, sempre que chegar nessa parte aqui, nós faremos o leque com dois pontos altos, duas, ou escapando, duas correntinhas. E vem novamente, faz mais dois pontos altos dessa forma. Vamos vir trabalhando aqui dois pontos altos e uma correntinha até chegar aqui.
Chegando aqui, eu venho fazer mais um pouco da parte oval com vocês. Ó, cheguei aqui na parte oval, aí aqui nós vamos fazer igual fizemos do outro lado, ó. Temos o ponto, os três pontos altos, vamos pular um, dois aqui, ó. Vamos vir aqui no ponto de base, vamos fazer dois pontos altos, uma correntinha, venho dentro do espaço de correntinha e faço dois pontos altos, uma correntinha, pulo o primeiro ponto de base, venho aqui, ó, no segundo e faço dois pontos altos, uma correntinha, venho aqui e faço um ponto alto. E assim eu vou fazendo a parte oval, ó, tá vendo? Em cima dos três pontos altos, eu faço dois pontos altos. Se você quiser fazer aqui em cima do terceiro ponto aqui do meio, pode fazer, mas é junto, tá? Os três pontos juntos, os dois pontos, perdão, os dois pontos juntos. Então, aqui, ó, dois pontos altos, venho aqui, ó, faço um ponto alto e no mesmo espaço um ponto alto. Dessa forma aqui em toda a parte aqui onde temos os três pontos altos. E depois vamos vir trabalhando aqui dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos, uma correntinha. E aqui vamos fechar igual fechamos toda a nossa volta aqui, ó, sem a correntinha, tá? E não vamos trabalhar aqui no meio. Vamos fechar e vir fazendo aqui dois pontos altos e uma correntinha até chegar aqui no último, tá? Chegando aqui nesse último, eu volto com vocês. Cheguei aqui, ó. Aí aqui eu vim fazendo aqui, ó, dois pontos altos e uma correntinha. Fiz por toda a volta aqui. Aqui eu fiz sem correntinha de separação, tá? E vim fazendo aqui os dois pontos altos e uma correntinha até chegar aqui no último, ó. Aí aqui vamos vir na terceira correntinha. Eita. Vamos fechar aqui com ponto baixíssimo. Fechei com ponto baixíssimo, ó, venho para o próximo ponto. Vou fazer um ponto baixíssimo e venho para o espaço de correntinha, faço um ponto baixíssimo, subo três correntinhas para dar a altura de um ponto alto. Venho dentro do mesmo espaço, faço um ponto alto. Uma correntinha, venho para o próximo espaço, ponto alto. Ó, a agulha não tá querendo parar, não. Tá só escapando. Uma correntinha, venho para o próximo espaço, ponto alto e novamente mais um ponto alto. Uma correntinha, venho para o próximo espaço de correntinhas e vou fazendo pontos altos. Então, aqui, ó, em cada espaço de uma correntinha, nós vamos fazer dois pontos altos, ó. Uma correntinha, venho para o próximo espaço, vou fazer dois pontos altos. Uma correntinha, próximo espaço de correntinha. Faço dois pontos altos, uma correntinha, venho para o próximo espaço, dois pontos altos. Agora eu vou trabalhar dessa forma por todo o nosso trabalho, menos aqui, que aqui nós, quando chega aqui, nós vamos trabalhar o leque, e quando chegar aqui, nós vamos trabalhar sem a correntinha no meio. Tá? E sem trabalhar nesses pontos aqui. Vamos vir direto fazendo até chegar aqui, tá? E quando chegar aqui, eu volto com vocês. Então, é dessa forma, por toda a parte oval, todas as laterais aqui do coração. Aqui faz o leque, vem fazendo toda a parte aqui. E aqui faz novamente dessa forma, sem correntinha, pegando direto de um lado e do outro, tá bom? Até chegar aqui. Aqui, ó, fiz toda a minha carreira, dois pontos altos e uma correntinha, ó, por toda a nossa volta oval, a lateral aqui. Aqui fizemos o leque de dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Viemos trabalhando aqui, dois pontos altos e uma correntinha, aqui em volta também. Aqui, e aqui fizemos os dois pontos altos, não trabalhamos aqui dentro dessa parte aqui do meio, já viemos pro próximo, viemos trabalhando até aqui. Aqui vamos fazer, ó, já temos a correntinha, vamos vir aqui, ó, uma, duas, na terceira correntinha desse grupinho aqui, vamos fazer um ponto baixíssimo. Vamos vir aqui e fazer um ponto baixíssimo e no espaço de correntinha um ponto baixíssimo.
Vou subir aqui três correntinhas, venho aqui dentro, faço um e dois pontos altos. Com as três correntinhas que subimos, vamos ficar aqui dentro com três pontos altos. Uma correntinha, venho aqui, faço três pontos altos dentro do espaço de correntinhas. Uma correntinha, venho fazendo aqui três pontos altos aqui dentro. Uma correntinha, um, dois e três. Uma correntinha, três pontos altos. Aqui na parte oval vai ser toda dessa forma, uma correntinha e três pontos altos. Na parte reta continua da mesma forma. Então aqui, ó, vamos chegar aqui no final da parte reta. Essa parte aqui, reta desse lado, vai ser igual da outra volta que fizemos. Quando completarmos toda a nossa volta, nós vamos finalizar os grupinhos de três pontos altos. Então, aqui, ó, aqui nós temos o último, que vai ser o último. O último grupinho aqui. Olha só. Aqui nós vamos vindo trabalhando assim, três pontos altos e uma correntinha. Então, aqui por enquanto nós estamos com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, tá? Ainda vai faltar fazer um aqui, ó. Nove, vamos fazer mais um. Aqui, ó, faltou um aqui. Nove e 10. Aqui nós temos 10 grupinhos de pontos altos, de três pontos altos. Só que aqui nós precisamos ficar com 13 grupinhos, tá? Aqui, olha, como nós iniciamos aqui com ponto baixíssimo e caminhamos sempre aqui um grupinho a mais, aqui atrás nós vamos ter que trabalhar ainda. Então, olha aqui, nossa parte oval ela inicia aqui, ó. Como ela inicia aqui, ó, esse espacinho aqui nós vamos trabalhar três pontos altos, esse nós vamos trabalhar três e esse três. Então, aqui nós já temos 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quando completarmos toda a nossa volta aqui, chega aqui, vamos fazer 13 grupinhos de 3 pontos altos. Vamos vir aqui fazendo 2 pontos altos e uma correntinha, fechar aqui. E aqui, até chegar aqui, nós vamos trabalhar 2 pontos altos. Então, aqui, olha. Aqui agora você vai continuar, né? Eu também vou continuar aqui. Vamos continuar aqui dois pontos altos, ó. Uma correntinha. Aqui a partir de aqui é dois pontos altos, ó. Tenho dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos. E aqui nós vamos fazer dessa forma até chegar aqui. Chegando aqui, vamos fazer o leque, igual estamos fazendo aqui. Vamos vir trabalhando dois pontos altos aqui com uma correntinha, tá? Até chegar aqui, ó. Temos aqui a nossa parte oval, ó. Aqui. Até chegar aqui, ó. Tá? E deixando aqui 13 espacinhos para trabalharmos 13 grupinhos de três pontos altos, tá bom? Ó, cheguei aqui, fiz toda a minha volta aqui, ó. Aqui onde temos os 10 grupinhos de três pontos altos, vim fazendo aqui, ó, dois pontos altos e uma correntinha, fiz o leque aqui, vim fazendo os dois pontos altos e uma correntinha, cheguei aqui, ó. Agora aqui nós vamos trabalhar 13 grupinhos de três pontos altos separados por uma correntinha, tá? Então aqui, ó, já tenho a correntinha, venho aqui, ó, sempre aqui na reta do ponto que iniciamos a nossa parte oval, ó. Aqui, ó, tá vendo? Vamos vir aqui, vamos trabalhar três pontos altos. Aqui dentro, ó. Dois. Só arrumar aqui essa linha. Dois. Três. Uma correntinha, venho aqui e faço três pontos altos aqui. Tenho um. Dois. E três. Uma correntinha, venho aqui e faço três pontos altos novamente. Agora aqui eu vou trabalhar dessa forma, fazendo os três pontos altos por toda a parte oval, até chegar aqui, ó, completando
13 grupinhos de 3 pontos altos, tá? Depois eu vou vir fazendo aqui 2 pontos altos de uma correntinha. Faço aqui os nossos pontos sem correntinhas para continuar fechando aqui. Venho fazendo aqui até chegar aqui, ó. Até chegar aqui. Nesses últimos três, nós iremos trabalhar 3 pontos altos e uma correntinha, tá bom? E no restante aqui, 2 pontos altos e uma correntinha, aqui a gente faz o que vínhamos fazendo para fechar aqui, tá? 2 pontos altos, venho direto nesse próximo aqui, ó, deixando sempre o do meio e fazendo 2 pontos altos. Ó, cheguei aqui na minha carreira. Terminei aqui os 13 grupinhos de 3 pontos altos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Aí vim trabalhando aqui 2 pontos altos e uma correntinha por toda essa parte aqui. Fiz aqui a nossa diminuição, como já vínhamos fazendo. Fiz aqui, ó, até chegar aqui, faltando 3 grupinhos para finalizar essa volta, ó. Uma correntinha, venho aqui, faço 3 pontos altos. Aqui, ó. Uma correntinha, venho pro próximo, vou fazer 3 pontos altos. Uma correntinha, venho para o próximo, faço 3 pontos altos. E aqui, ó, nós vamos ficar com os 13 grupinhos de 3 pontos altos, separados por uma correntinha aqui, ó. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Temos os 13 grupinhos, vamos vir aqui, ó, já fiz a correntinha, venho aqui na terceira correntinha desse ponto aqui alto que iniciamos, vou fechar com um ponto baixíssimo. Venho aqui para o próximo ponto, vou fazer um ponto baixíssimo também. Vou subir aqui 3 correntinhas. Venho no mesmo espaço, faço mais um ponto alto, ficando com 2 pontos altos no mesmo espaço. Uma correntinha, venho para o próximo espaço, vou fazer um ponto alto, volto no mesmo espaço, faço mais um ponto alto. Uma correntinha, venho para esse espaço aqui, ó. Temos um, dois, três. Vou pular o primeiro, o segundo, venho no último aqui, ó, e vou fazer um ponto alto. Venho no mesmo espaço e faço um ponto alto. Uma correntinha. Esse espaço aqui não iremos trabalhar. Vou vir aqui, ó, e vou fazer um ponto alto. No mesmo espaço, um ponto alto. Então, aqui, ó, temos um, dois, três grupinhos de 2 pontos altos. No primeiro ponto do grupinho de 3 pontos altos, fizemos um ponto alto e um aumento. No espaço de correntinha, 2 pontos altos juntos. Vamos pular um, dois. No terceiro ponto, nós vamos fazer um ponto alto e um aumento. E nesse espaço aqui, não vamos trabalhar. Já vamos vir aqui para o próximo grupinho de 3 pontos altos. Vamos pular um ponto, no segundo ponto nós vamos fazer um ponto alto e um aumento. Uma correntinha, vamos vir para esse espaço e vamos trabalhar 2 pontos altos aqui dentro. Uma correntinha, pulo um ponto, no segundo ponto eu faço um ponto alto e um aumento. Dessa forma. Uma correntinha, eu não vou trabalhar este aqui, eu vou vir para o próximo e vou fazer um ponto alto e um aumento. Então, aqui é dessa forma, a cada três grupinhos de 2 pontos altos e a correntinha, nós vamos pular um espacinho e já vamos vir para o grupinho de 3 pontos altos e trabalhar em cima dele. Depois, nós vamos vir para o espaço de correntinha e para o ponto de número de 3 pontos altos aqui. Agora, aqui nós já temos um grupinho de 2 pontos altos, uma correntinha, venho dentro desse espaço, vou fazer um ponto alto. No mesmo espaço, mais um ponto alto. Uma correntinha, venho aqui para o próximo ponto, ó, tenho o ponto alto, 2, 3, venho para o segundo ponto alto aqui. Do grupinho de 3 pontos altos e vou fazer 2 pontos altos juntos. Já temos nossos primeiros 3 grupinhos aqui.
uma correntinha, vou pular esse, vou vir para o próximo, eu vou fazer um e dois. Uma correntinha, venho para o espaço de correntinha, vou fazer dois pontos altos aqui dentro. Uma correntinha, pego aqui, ó, pulo sempre o primeiro, venho para o segundo e faço um ponto alto e no mesmo espaço um ponto alto. Uma correntinha, venho dentro do espaço, esse aqui a gente pula, é. Já tenho três aqui, esse a gente não faz, ó, pulo o primeiro ponto, venho para o segundo e faço um ponto alto. No mesmo espaço, um ponto alto. Uma correntinha. Venho para o próximo espaço, vou fazer um ponto alto. E no mesmo espaço, um ponto alto. Uma correntinha. Pulo o primeiro, venho para o segundo e faço um ponto alto. E mais um ponto alto. Então, aqui nessa parte oval onde temos os 13 pontos altos, nós iremos ficar com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15 grupinhos de dois pontos altos separados por uma correntinha, sendo que de três em três a gente pula um espacinho de correntinha sem trabalhar, tá? Vamos trabalhar dois pontos juntos em cima do segundo ponto alto. Vamos vir fazer novamente dois pontos altos e uma correntinha. Aqui nós pegamos no terceiro ponto, pulamos um, dois no terceiro ponto. Pulamos aqui, ó. Vamos vir trabalhando assim, dessa forma, tá? Até chegar aqui no último ponto. Chegando aqui no último ponto, vamos fazer uma correntinha e vamos continuar trabalhando dois pontos altos em cada espaço de correntinha aqui na lateral. Aqui na lateral do coração, nós não vamos pular nenhum espacinho. Vamos trabalhar normalmente, igual vínhamos fazendo, tá? Dessa forma aqui, ó, até chegar na outra parte oval, ó. A única parte que vamos pular, a cada três grupinhos de dois pontos altos, pular um espacinho é aqui na parte oval. Na lateral aqui, nós vamos vir trabalhando dois pontos altos e uma correntinha. Vamos fazer o leque, vamos vir trabalhando aqui até chegar no início aqui. Da parte oval onde temos os três pontos altos. Fiz aqui, ó, toda a volta, né? Terminei aqui esse lado aqui, ó, todinho. E aí vim pra cá agora. Chegando aqui, ó, na parte oval, fiz aqui, ó, o último grupinho de dois pontos altos aqui da lateral. Vamos iniciar a parte oval, ó. Já tenho uma correntinha. Tenho os três pontos altos aqui. Vou pular um, dois, venho aqui no terceiro, vou fazer um ponto alto. No mesmo ponto, vou fazer mais um ponto alto. Uma correntinha, venho dentro do espaço de correntinhas e vou fazer aqui dois pontos altos. Uma correntinha, pulo um, dois, venho no terceiro ponto e vou fazer um ponto alto. No mesmo espaço, um ponto alto. Já temos os nossos três pontos, três grupinhos de dois pontos altos aqui. Faço uma correntinha. Pulo um, venho no próximo ponto, vou fazer um ponto alto e no mesmo espaço um ponto alto, uma correntinha. Venho para o espaço de correntinha, vou fazer dois pontos altos aqui. Dessa forma, temos o nosso espaço sem fazer. Temos o nosso espaço sem fazer. Agora, correntinha, pulo um, dois, venho para o último aqui e faço um e dois pontos altos. Uma correntinha, venho para o espaço aqui, ó, onde tem aqui o espaço de correntinha, vou pular ele, pulo um ponto, venho para o próximo e faço um ponto alto. Novamente, um ponto alto. Uma correntinha, venho para o espaço de correntinha aqui e faço um. Dois pontos altos, uma correntinha, pulo um, dois, venho para o terceiro e faço um ponto alto. Temos aqui o nosso terceiro grupinho de pontos altos aqui, de dois pontos altos. Uma correntinha, vou pular este ponto, pulo
essa correntinha, este ponto venho para o próximo e faço um ponto alto. No mesmo espaço, um ponto alto. E assim nós vamos trabalhar por toda a parte oval, dessa forma, igual fizemos aqui do outro lado, tá? Até chegar aqui, porque aqui também vamos trabalhar nesses três grupinhos aqui, também vamos trabalhar dessa mesma forma. Quando eu chegar aqui no último, eu volto com vocês pra gente continuar. E aqui você vai fazendo até terminar os grupinhos de dois pontos altos e deixando sempre, depois que fizer os três grupinhos, deixando sempre um espacinho sem trabalhar. Fiz aqui, ó, a parte oval e aí eu voltei pra explicar melhor essa parte aqui. Essa parte aqui você não vai pular, tá? Só aqui na parte oval você vai pular. A cada três grupinhos de dois pontos altos, você pula um espacinho sem fazer. Aqui não, aqui vem trabalhando todos os espacinhos com dois pontos altos e uma correntinha. E aqui fazer o espacinho para a diminuição dessa forma, sem trabalhar aqui nesse espacinho, já vindo direto pro próximo aqui, até chegar aqui. Chegando aqui, aí eu volto. Fiz aqui, ó, cheguei aqui. Nesse último ponto aqui, ó, dessa parte aqui, tá? Aí aqui nós vamos fazer assim, ó. Venho nesse ponto aqui, nesses três pontos aqui, ó, pulo um, dois, no terceiro eu faço um ponto alto e mais um ponto alto no mesmo espaço. Uma correntinha, vou pular esse daqui, venho para o próximo e faço dois pontos altos. Então, ó, na hora que eu cheguei aqui, eu vim nesses primeiros três pontos altos aqui, pulei um, dois, no último eu fiz dois pontos altos, pulei a correntinha e já vim para o próximo, pulei um, no segundo eu fiz dois pontos altos. Uma correntinha, venho para o espaço de correntinhas, vou fazer um e dois. Uma correntinha, tenho os três pontos altos aqui, ó, vou pular um, dois, venho para o último e faço dois pontos altos juntos. Uma correntinha, vou pular esse espaço, venho aqui, ó, na terceira correntinha aqui e faço o ponto baixíssimo. Faço um ponto baixíssimo no próximo ponto. Dentro do espaço de correntinha, eu faço um ponto baixíssimo. Vou subir três correntinhas, volto no mesmo espaço e faço mais um ponto alto. Uma correntinha. Próximo espaço, um ponto alto e mais um ponto alto junto. Uma correntinha, venho para o próximo espaço, vou fazer um ponto alto e mais um ponto alto. Essa carreira aqui e a próxima carreira, elas são iguais. Trabalhar dois pontos altos e uma correntinha em todos os espaços, tanto da parte oval quanto das laterais. Aqui faz o leque, igual já estamos fazendo. Trabalhando aqui dois pontos altos e uma correntinha na parte oval, na parte reta. E nessa parte aqui também. E aqui fazendo essa diminuição, dois pontos altos aqui. Vem direto nesse ponto aqui, sem correntinha, sem trabalhar aqui, tá? E aqui, até chegar aqui no último. Dessa forma, nessa carreira e na próxima. Então, são duas carreiras iguais. Eu vou fazer essa carreira e fazer mais uma carreira igual. Então, eu vou trabalhar duas carreiras iguais. Ó, já cheguei aqui, fiz as minhas duas voltas, fiz essa volta e essa, ó. Essa daqui era aquela que tínhamos feito, que deixamos um espacinho. A cada três grupinhos de dois pontos altos, deixamos um espacinho de correntinha. E aqui eu vim trabalhei mais as outras duas carreiras iguais, dois pontos altos e uma correntinha por toda a volta. Aqui fizemos a nossa diminuição e aqui o leque. E nas laterais e aqui na parte oval, as duas voltas iguais. Agora aqui nós vamos fazer uma correntinha. Vamos fechar aqui com ponto baixíssimo na terceira correntinha. No próximo ponto, vamos caminhar um ponto baixíssimo dentro do espaço de correntinha, um ponto baixíssimo. Aqui nós vamos subir três correntinhas, perdão, e vamos fazer aqui dentro mais dois pontos altos. Com as três correntinhas, nós vamos ficar com três pontos altos aqui dentro.
uma correntinha, venho no próximo espaço, vou fazer dois, três pontos altos aqui dentro. Uma correntinha, novamente três pontos altos aqui dentro. Então, aqui na parte oval, nós iremos ficar com um total de 18 grupinhos de três pontos altos, tá? Lembrando que aqui nessa parte oval, nós sempre estamos caminhando aqui ponto baixíssimo. Então, aqui nós vamos fazer até completar aqui, ó, até chegar aqui, nessa parte aqui, onde temos. Deixa eu voltar que ficou fora da câmera. Nessa parte aqui, ó, que é onde temos o nosso último ponto, tá? E aqui atrás, nós vamos terminar de fazer a quantidade que faltar, tá bom? Acredito que aqui vai faltar uns cinco grupinhos aqui. Mas assim que eu fizer, que eu chegar aqui, aí a gente já conta pra ver quantos que vai faltar, tá bom? Então, aqui, ó, eu tenho dois. Três, vou vir no próximo, vou fazer também aqui. Três pontos, uma correntinha, mais três pontos aqui. Três pontos aqui novamente. Dessa forma, vamos trabalhando. Aqui, ó. Três pontos altos, uma correntinha. Aqui, ó, ainda falta. Então, aqui temos mais três pontos. E mais três pontos aqui no último. Agora, olha só, vamos ver quantos que vai faltar. Aqui nós já chegamos aqui, ó, temos o nosso primeiro ponto onde iniciamos aqui, ó, vamos vir aqui e o último ponto aqui. Então, vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Então, aqui vai faltar 1, 2, 3, 4, 5, 6 grupinhos de 2 pontos, de 3 pontos altos aqui, tá? Então, vai ficar faltando 6 grupinhos de 3 pontos altos aqui para completar a nossa volta da parte oval aqui, tá bom? E aí, a hora que nós vamos vir trabalhando aqui, ó, toda essa parte, vamos fazer essa parte oval aqui. Quando nós chegarmos aqui, aí nós vamos completar essa parte aqui e vamos vir fazendo o bico já, tá bom? Então, aqui, ó, depois desse último grupinho aqui, nós vamos fazer uma correntinha e vamos vir trabalhando aqui dois pontos altos, ó. Tem um ponto alto, dois e a correntinha. Novamente, vamos trabalhando dessa forma por toda essa parte aqui, ó. A partir daqui. Por toda essa parte aqui, dois pontos altos, uma correntinha, vamos fazer o leque, vamos vir trabalhando aqui até chegar aqui no último ponto. Vamos fazer 18 grupinhos aqui de três pontos altos até chegar aqui, tá? Vamos vir trabalhando dois pontos altos e uma correntinha, dois pontos altos e uma correntinha, até faltar seis grupinhos, seis quadradinhos desse aqui para a gente trabalhar, tá bom? Ó, fiz aqui na lateral os meus pontos altos, dois pontos altos, fiz aqui o leque, trabalhei aqui também, ó. Aqui nessa lateral, a gente vai ficar com 17 grupinhos de dois pontos altos separados por uma correntinha, sem contar esse aqui, tá? Então, aqui desse lado nós temos 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. E desse lado também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. E aí, a partir daqui, desse próximo aqui, né, de 17, nós vamos vir para o próximo aqui. E vamos trabalhar nossos 18 pontos
18 grupinhos de 3 pontos altos, ó. Temos o primeiro e vamos vir aqui agora trabalhando nossos 18 grupinhos aqui. Escapou de novo. Vamos trabalhar aqui nessa lateral os 18 grupinhos de 3 pontos altos até chegar aqui. Quando chegar aqui, você vem trabalhando os grupinhos de 2 pontos altos. Aqui você vai ficar apenas com 5 grupinhos desse lado e 5 desse lado de 2 pontos altos. E terminar de fazer aqui os 3 grupinhos, os grupinhos de 3 pontos altos para completar 18 grupinhos desse lado. Tá bom? Então, aqui eu vou vir fazendo aqui meus 18 grupinhos de 3 pontos altos. Vou terminar aqui fazendo com dois pontos aqui, dois pontos altos e uma correntinha. Faço a minha diminuição, faço mais 5 grupinhos desse lado de dois pontos altos e uma correntinha e finalizo os outros grupinhos com três pontos altos e uma correntinha. Ó, fiz aqui os 18 grupinhos de pontos altos, de 3 pontos altos aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. E aí eu tinha falado que aqui nós íamos ficar com 5 espacinhos. E na verdade nós só ficamos com 4, tá? Na hora que eu fui contar, eu acabei contando um a mais. Então aqui desse lado nós vamos ficar com 1, 2, 3, 4. E desse lado, 1, 2, 3, 4, para completarmos os 18 pontos altos desse lado, tá bom? Esse aqui a gente não trabalha. Então, aí aqui nós vamos trabalhar os 4 espacinhos aqui, ó. Trabalhar aqui os 4 espacinhos, tá? Os 4 espacinhos do outro lado. Então, aqui depois dos grupinhos, nós vamos fazer mais 4 grupinhos de 2 pontos altos e uma correntinha, fazer aqui a nossa diminuição e trabalhar mais 4 grupinhos de pontos altos desse lado, tá? Finalizei aqui, ó, e aqui depois do grupinho de 3 pontos altos aqui, ó, nós ficamos com 1, 2, 3, 4 grupinhos apenas de 2 pontos altos, tá? E não 5 igual eu tinha falado, tá bom? E aí aqui nós finalizamos aqui, ó, fizemos mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, para completar aqui os 18, né? 6, ó, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 e 18, tá? Então, completamos toda aqui a nossa carreira. Agora, nós vamos iniciar o bico, ó. Faço uma correntinha, venho aqui na terceira correntinha, vou fechar aqui com ponto baixíssimo. Vou caminhar aqui, ó. No próximo ponto, um ponto baixíssimo. No próximo, também ponto baixíssimo. Venho dentro do espaço de correntinha, faço aqui um ponto baixo. Faço aqui um ponto baixo, venho aqui dentro, ó, desse ponto aqui. Se seu ponto for muito apertado, você pode fazer uma correntinha, tá? Pra fazer, mas o meu não precisa. Então, aqui, ó, depois dos pontos baixíssimos aqui, eu já venho direto aqui e faço um ponto baixo. Venho dentro do próximo espaço e vou trabalhar. Um, dois, três, quatro, cinco e seis pontos altos aqui. Fiz os seis pontos altos, venho direto já para esse ponto, essa correntinha aqui, faço um ponto baixo. Venho para o próximo, vou trabalhar aqui. Mais seis pontos altos aqui. Dois, três, quatro, cinco e seis pontos altos. Venho para o próximo, vou fazer um ponto baixo. Venho novamente aqui para o próximo espaço, faço um, dois, três, quatro, 5 e 6. Se o seu ponto ele for apertado, muito apertado, você pode estar fazendo mais pontos altos aqui. Aí vai determinar como que vai ficando o seu trabalho. Ou se for muito folgado, você pode diminuir pontos aqui, tá bom? Uma corrente, um ponto baixo no próximo, venho para o próximo ponto e faço 1, 2, 3.
4, 5 e 6 pontos altos aqui. Venho novamente para o próximo e fecho com uma corrente, um ponto baixo no próximo espacinho. Assim eu vou fazer por toda essa lateral até chegar nesse último aqui. Chegando nesse último, eu venho com vocês de novo, tá? Mas é dessa forma, ó. 6 pontos altos num espacinho de correntinha, no próximo ponto baixo, 6 pontos altos no próximo ponto baixo. Então, é sempre intercalando um sim e um não, tá bom? Ó, vim fazendo todos os meus grupinhos aqui de pontos altos até chegar aqui no leque. Chegamos aqui no leque, precisa ficar aqui, ó, com ponto baixo antes do leque, tá? E aí, aqui temos o leque, vamos fazer aqui. Um, dois e três pontos altos aqui. Vamos subir duas correntinhas. Vou vir aqui nesse ponto alto aqui, ó, nas duas alcinhas, vou fazer o ponto baixo. Volto dentro do leque e faço três pontos altos aqui. Fiz aqui os três pontos altos. Venho para o próximo, faço um ponto baixo. E volto trabalhando seis pontos altos em cada espaço de correntinha e no outro espaço fazendo um ponto baixo, ó. 4, 5 e 6 pontos altos. Venho no próximo espaço, faço um ponto baixo e assim vou fazendo até chegar aqui, ó. Passo por toda a parte reta, toda a parte oval. Quando chegar aqui no último, eu venho para a gente fechar aqui e depois finalizar aqui, tá bom? Ó, vim fazendo o meu todo aqui, ó. Cheguei aqui no último aqui da nossa diminuição. Temos aqui o último ponto aqui, né? E aqui nós vamos fazer assim, ó. Faço aqui o ponto baixo, venho aqui para o próximo ponto aqui, ó, direto, sem correntinha, tá? Venho aqui e faço um ponto baixo aqui. Venho para o próximo ponto aqui, ó. Venho aqui para o próximo ponto e já vou trabalhando meus seis pontos altos aqui. Tenho dois, três, quatro, cinco e seis. Venho para o próximo, faço o ponto baixo. E aí, aqui no meio é dessa forma. Faço um ponto baixo de um lado, um ponto baixo do outro, fechando essa parte aqui do meio, tá? Fechei essa parte do meio, vou vir trabalhando aqui até chegar aqui no último. Chegando no último, eu venho para arrematar aqui e finalizar o nosso trabalho, tá? Ó, fiz aqui toda a minha volta aqui, ó, finalizei aqui. E aí, aqui, ó, temos aqui o ponto baixo, né? Onde iniciamos aqui a nossa carreira de pontos altos para fazer o bico. Vou cortar aqui o nosso fio agora. Cortei ele aqui. Você pode vir aqui no pezinho do ponto baixo, fazer o ponto baixo para finalizar. Mas aí eu vou fazer assim, ó. Vou puxar esse fio para frente. Venho aqui com ele, ó, nessa agulha aqui de tapeceiro. Eu vou vir aqui, ó. Temos a alcinha aqui, ó. Temos o ponto baixo e em cima do ponto baixo temos essas duas alcinhas, ó. Eu vou vir aqui, passar por dentro das duas alcinhas aqui, ó. Passei aqui por dentro. Volto devolvendo dentro do espaço aqui da correntinha aqui, ó, onde tá saindo o nosso fio. Devolvo aqui dentro, formando um novo elo para uma correntinha. E ficando assim, ó, com o acabamento perfeito aqui. Olha só, fizemos um novo elo. E aqui atrás vamos caminhar para fazer depois o nosso arremate. Nosso trabalho está assim. Aumentei um pouquinho a câmera para mostrar melhor para vocês como que ficou o nosso coração. Olha só, ele ficou bem retinho, ó, dessa forma aqui. Ficou muito bonito. E a medida dele, ó, depois que finalizamos, ele ficou medindo esse daqui, ó, ficou com 46 centímetros. Tá vendo?
46 centímetros, o outro ficou com 45, porque no outro, essa quantidade de pontos aqui da lateral eu também fiz menor, porque eu achei que não ia ficar bom, mas ele ficou repuxando um pouquinho o outro. Então, esse aqui eu fiz com mais pontos aqui no bico só, tá? Aí, se você achar que tem necessidade de você diminuir bico, os pontos aqui no bico, você diminui. Ficou com 46 centímetros, olha esse tamanho. E aqui com 30 centímetros. Com 30 centímetros, ó. Deixa eu virar assim pra ficar melhor. Com 30 centímetros aqui ele ficou. Então a única diferença foi que ficou 1 centímetro maior aqui do lado, tá? E com o amigurumi que iniciamos, ainda sobrou essa quantidade aqui. Lembrando que fizemos também com ele o nosso porta-copo. Então, com o amigurumi você consegue fazer um suplá, um porta-copo e sobra essa quantidade de fio ainda, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus. Até a próxima, se Deus quiser.